Recanto de muitas histórias. Foi aqui no salão principal da Academia Maranhense de Letras que o professor da Universidade Federal do Maranhão lançou seu livro Tarquino Lopes Filho, médico, político, jornalista, administrador que virou mito. E figura tão expoente como ele precisa ser resgatado e o livro, com uma boa narrativa, ele traz, né, a memória e a história de um grande maranhense. Que militou aqui, se aperfeiçoou na França e faleceu no Rio de Janeiro. O professor Natalino Salgado nasceu na cidade de Cururupu em 25 de julho de 1946. Hoje ele é membro da Academia Maranhense de Letras e membro também da Academia Maranhense de Medicina, onde ocupa a cadeira de número 40, que ocupou Tarquino Lopes Filho. A solenidade foi prestigiada por vários escritores maranhenses. Ele lia o livro tinha uma destinação, né? Ele era para cumprir uma determinada tarefa de ordem acadêmica. Mas quando eu acabei de ler, eu disse, chamei Natalino, esse livro não pode ficar limitado ao que tu escreveste. Essa figura, que é o Tarquino Lopes, é uma da figura polivalente, é um homem extraordinário, é um homem que não foi só um médico, que não foi só uma pessoa que se dedicou à saúde. Como escritor, já não é essa a primeira obra, as outras são dignas de mérito, e esta aqui resgata um dos nomes mais importantes da medicina maranhense. Um resgate o mais necessário e útil possível para a literatura maranhense. Em seguida, foi realizada uma sessão de autógrafos.